Uma rara satisfação, Alteza. Preciso de informações sobre o governo do mundo da superfície, a história e a estrutura atual. Ah, para as negociações do tratado com o Alto Conselheiro? Sim, as discussões sobre o tratado. Infelizmente, temos recursos limitados. O Superman não se mostrou aberto a revelar os assuntos internos do regime dele. Conte-me o que sabe. Relembre os eventos da ascensão dele. Uma revisão minuciosa pode dar base a estratégias novas de negociação. Ao seu dispor. Há 5 anos, o criminoso conhecido como Coringa enganou o Superman, que acabou matando sua esposa grávida e destruindo Metrópolis. Consumido pela dor, o Superman matou o Coringa. Sim, todos nos lembramos de onde estávamos naquele dia. Depois disso, ele não parou mais. Juiz, júri e executor ao mesmo tempo. Ele e outros meta-humanos que pensavam da mesma forma passaram a dominar o mundo dos crimes. O que o tornou bem popular. O mundo da superfície estava desesperado por uma liderança forte. O Superman consolidou seu poder. Ele criou o governo da Terra 1. As instituições democráticas foram varridas do mapa. Majestade, os enviados do Alto Conselheiro esperam na Sala do Trono. Flash, Shazam, bem-vindos. Alteza, é uma honra conhecê-lo. E ser os primeiros da superfície a visitar a Atlântida. Sim, temos assuntos importantes a discutir. O tratado. É a versão final. O Superman ficou feliz por ter concordado com os termos dele. Posso? Algum problema, Alteza? Isto é uma submissão total. Superman vai dominar a Atlântida. Foi com isso que concordou. E é isso que esperamos. Estão me ameaçando? Tenham cuidado. Recebemos ordens. Podem dizer ao Superman que ele não terá a Atlântida. Beleza, vamos lá. O Aquaman. Oh, meu Deus. Para. É engraçado que provavelmente Shazam tá, tipo, observando a luta pra só depois ele entrar em vez de vir os dois, né? Vamos tentar usar o especial. Consegui. Não desvia, por favor. Muito bem. Ai não, ele vai usar o especial dele. Beleza, desviei. Agora vai ficar meio neutro. Não, eu tirei dano dele. Beleza. Achei que ia ficar neutro porque os dois tinham o mesmo nível especial. Mas derrotamos. Pro inferno com suas ordens. Não vamos prosseguir com isso. Quero falar com o Superman. Ninguém fala com o Superman. Todos fazem o que ele quer. Você vai fazer o que prometeu. Não, nem vou fazer o que prometi, não.
sai daqui. Ai, nossa. Vou ver o que tem mais aqui pra ponta. Toma, não. Vem. Aqui eu lembro disso. Só queria fazer isso mesmo, sem nenhum motivo especial. Estamos quase matando ele. Só falta sair do quase. E saiu do quase. Vocês dois são péssimos diplomatas. Lá está, senhor. Muito bem. Então é uma dimensão paralela. Para quem trabalha, o usurpador? A Raia Negra? O mestre do oceano? Sou o rei de Atlântida. Não respondo a ninguém. Ao contrário de você. Dobre sua língua. Você deu seu reino como um par de botas velhas para um habitante da superfície? O tratado exige que Superman sustente os oceanos da Terra e reconheça nossa autonomia. Você deixou seu exército à disposição dele. Uma concessão necessária. Está mais para a bajulação. Estou cansado disso. Peguem ele. Pensado em te oferecer ajuda. Mudei de ideia. Aquaman versus Aquaman. Que maravilhoso. Quando a gente luta contra o próprio personagem, é que a gente vê que tem um monte de ataque que a gente não sabe fazer. Todo poderoso Netuno! Uma especial. Daqui a pouco ele também vai poder usar o dele. Então eu também tenho que ficar meio atento. Ele já pode, na verdade. Meu Deus, para! O que queria que eu fizesse? Ceder é o que vai fazer. Regenerou a vida. Ah não, eu não acredito que eu vou morrer. Nossa, por um momento eu confundi quem era quem. Eu morri. Nossa, ele é muito forte.
Vamos repetir, né? Não vamos desistir, não. Mudei de ideia. Ele sabe atacar à distância, eu não, que injusto. Me ensina aí, mano. Olha isso, ele faz uns combos muito louco. Eu vou morrer de novo, quer ver? Nossa, olha isso, ele é muito rápido. Beleza, já posso usar meu especial. E ele também pode usar o dele, né? Então, perigo. Vou usar o meu aqui, né? Ele não defendeu, graças a Deus. Ah não, agora vai. Se ele pegar aquela válvula ali e abrir pra mim... É, eu vou sair daqui. Eu acho que ele vai acabar fazendo aquilo ali. Toma, não. O que queria que eu fizesse? Ceder é o que vai fazer. Ele regenerou a vida de novo. Por que, mundo? Só que dessa vez você não vai salvar ele. Já era, amigo. Já era? Por que que já... Aí, já era. Perdeu. Agora vamos falar de uma nova política externa. Mate ele. Agora. Eles têm o costume de bater primeiro, não é? Embora eu tenha colocado lenha na fogueira. Ares, o que faz aqui? Eu me alimento de conflitos. Até hoje estava faminto. Senti a volta da agressividade e vim atrás da fonte. Fez mais do que isso. Nos trouxe até aqui. Não, mas posso adivinhar quem foi. Meu fogo não precisa de lenha, Ares. Diga, quem foi? Acha que pode me dar ordens? Acho. E você vai obedecer. Mais uma luta contra o Ares agora. Agora a gente ganha, pelo amor de Deus. Saiba quando desse... Ele quase não me deu nenhum dano agora, até agora, né? Então, acho que isso é bom. Não abre a válvula. Que esse é meu trabalho. Na verdade, eu não preciso da válvula, né? Eu quebro o vidro mesmo. Não! Não! Ele vai usar o especial dele, droga. Toma. Não foi ainda. Agora foi. Você está fraco, Ares. O reinado do Superman praticamente eliminou os conflitos. Me deixou praticamente sem poder. Se você não nos trouxe pra cá, quem foi? Aqueles que acabariam com o reinado do Superman. Os insurgentes. Heróis? Somente um. Todos os outros heróis que desafiaram o Superman foram eliminados. Ele os matou. E os únicos que restam são os que se juntaram a ele? Além de um pequeno grupo de vilões, cuja lealdade foi comprada ou coagida.
Preciso encontrar meus colegas. Estão com os insurgentes neste instante. Me mande até eles. Como chegou aqui? Ares. Não o nosso Ares. Já sabemos. Conheça quem não é o nosso Batman. Estava pensando em como buscar você em Atlantis. Dor de cabeça? Estou tentando evitar uma. É um aprimorador de resistência 5U93R. Como é que uma pílula? Nanotecnologia kryptoniana. Aumenta a força de tração dos ossos e tecidos em dezenas de vezes. O morcego te conta o resto depois, se estiver com problemas para dormir. Ele pegou a receita com o Superman. Ele a dá para os seus cupinches. Sim, encontrei alguns dos nossos gêmeos malignos. Não são malignos. A maioria obedece ao Superman por medo ou acredita que ele tem razão e perdeu a perspectiva. Então você é o único que sobrou. O único, não. O que é isso? Como você pode estar vivo? Ele está comigo. Ao contrário do Luthor de vocês, nunca me dediquei a violar a lei. O Superman não suspeita que o melhor amigo dele financia a insurgência. O envolvimento do Luthor é segredo. Os críticos do Superman desaparecem. Funcionários públicos, ativistas, repórteres. Agora que estamos todos aqui, explique por que nos escolheram. E por que não pediram antes de nos puxarem pra cá? A gente estava ocupado. A bomba nuclear? Não explodiu. A transferência de vocês impediu isso. Como sabia que... Estamos monitorando vocês há algum tempo. Vocês quatro, especificamente. Tenho uma arma para derrubar o Superman. Um laser baseado em kryptonita que... Espera. Uma arma de kryptonita? Se matá-lo, não vai ser melhor do que ele. Não disse matar. Vai incapacitá-lo. Nada além disso. A arma está na Batcaverna. Preciso do DNA de vocês para abri-la. A coleira tá funcionando. Que bom. A reeducação não ia funcionar com ele. Tem certeza de que não quer que eu fique? Cal, eu sei que não perdeu sua super audição. Está tudo bem pra você? A gente junto? É claro. Eu não estou tentando substituí-la. Eu só achei que... Eu sei. Pode ir. Eu tô bem. Estou indo. Só vim dizer que o Lanterna... Vai entrar. Minha superaudição está funcionando. Alto Conselheiro, adorei o visual novo da Diana. Uhum. Temos um problema. Eu encontrei a irmã gêmea da Diana. E alguém que se parecia muito com Oliver Queen. E Hal Jordan. Ache-os e qualquer outro que possa estar por aí. Eu quero saber tudo.